Foi higiênico. Segurança sanitária. E aí, na tua frente aí, papai. Não, mas a intenção é queimar eles. Hashtag queimar eles. Professor, depois eu trago o microsoprador que eu arrumei, né? Na original, Sem estresse, sem estresse. Quebrado. Esse. Calma, já vai. É tudo. Ah, não trouxe assim não. Já montou-se aí, bacana? O para descarregar. Daqui a pouquinho. Monta aí pra gente testar já aqui. Monte agora. Ei, boy, peraí.